a Deus em cada gesto, em cada olhar. Mas nós não temos é coragem de falar. Nós já tivemos a nossa fase de carinho apaixonado, de fazer versos, de viver sempre abraçados, naquela fase do só vou se você for. Mas de repente fomos ficando cada dia mais sozinhos, embora juntos cada qual tem seu caminho. E já não temos nem vontade de brigar. Tenho pensado, e Deus permita que eu esteja errada, mas eu estou desconfiada, que o nosso caso está na hora de acabar. Valeu, gente. Vamos esperando.